Mais uma sessão de Pokémon Renegade Platinum. Meu nome é João. Estamos de novo a transmitir e vou começar a 13ª tentativa. Na última sessão não tive hipótese. Simplesmente peguei num save do emulador que já tinha aqui muito antigo e bah, sinceramente já não estava a conseguir reconcentrar-me para este jogo. E pronto, então estamos aqui já a começar. Portanto, já apaguei o save file que tinha. E então, só um momento. Desculpem. Ah, ok. Não. Yes. Yes. Ah, só um momento. Afinal, ainda não tinha. Portanto, nas últimas sessões. Em alterar captura, o que é isto? Ah, esquece. Nas últimas partes de transmissão que eu tive, não nada correu bem, ok? Portanto, perdi um jogo que estava-me a correr até bem. Perdi um jogo, perdi o save file e depois o segundo. E depois o save file que tinha, que era de um. Já há 4 meses, talvez. Simplesmente não tinha Pokémon suficientes. Foi uma run que perdi, foi a quarta ou terceira que fiz aqui. Portanto, a começar de novo, vamos lá esta parte. Não. Ok. Yes, I do understand. No more info, let's go, touch the bola. Vamos tentar despachar, simplesmente porque acho. Barry, bora lá. Esta parte aqui já repeti tantas vezes que não vale a pena sequer. Não vale a pena sequer tipo tentar. Okay. Isto aqui vai ser mais do mesmo, portanto, a quem estiver a assistir, infelizmente não tenho mais opção. Ok. Ok. Sad. Pai do Barry. Bem. Vamos já fazer save só para. Só para tipo não depois não retomar tudo de trás. Ok. Mesmo, let's go. Vamos só fazer assim. Ah, Dawn. Pertwick. Ok, primeira batalha. Ok, primeira batalha contra o Barry. Já parabéns aqui a um amigo. Bro. Ok, tranquilo. Portanto, o Hydro 1. Vamos meter isto um bocadinho mais rápido. Ok. Take all. Mesmo assim, fogo. Bem. Bem.
Feito, Turtwig. Tranquilo. Let's go. Shell Armor, nice. Mais velocidade, menos Special Defense. Ok, horrível. Não é horrível, mas. Há muitos melhores. Ok, já tenho aqui bag. Bicycle, register. Rápido. Tu corres bué da rápido, tu. Vai, Cyrus, let's go. Perdi o meu encounter. Até podia considerar isto. Não, eu jogo assim desta forma. Portanto, para mim, não é quando eu obtenho Pokébolas, é mesmo desde o início. Portanto, perco medidor. Mas que é para ser diferente, posso fazer isso. Posso. Então, vá, vou fazer isso. Vou fazer run. Não posso fugir, ok. Posso. Hoje. Para esta run vou permitir apanhar este Pokémon aqui, com sorte apanho um Nidoran. Para Nidoking e Nidoqueen é fixe, Poison é um bom Pokémon. Só tem fraqueza que é a Ground e a Psíquico. Ok, vendo bem, não é assim tão bom. Vamos ver. Ok. Ah, ok, não dei name, por não. Não dei. Ok, então desta vez, nesta run, não vou dar nome a ninguém. Ok. Vai. Poké Raider. Rapel, Lisboa. Pai, já fiz tantas vezes, mano. Chatice. Portanto, deixa eu ver aqui. Iron Fist, boost the power of punch moves e a maior ataque, menos defesa. Ok. Pode ser interessante. E este gajo tinha Vital Spirit. Não adormece. Ok. Portanto, comprar. Tá bom. Vamos guardar aqui um. Portanto, depositar. Release. Pimplup. Para o bem e para o mal. Está feito. Agora, tenho que fazer aqui uma coisa rápida. Tenho só um momento, isto. Ok, feito. E. Portanto, eu jogo com Rare Candies e com Berries. Feito. E porque é que eu jogo? Simplesmente porque é o mais. Ou seja, Rare Candies é para não perder tempo no, aqui na, a streamar. Portanto, por esse motivo, não. Ok, vou ter o meu Panic Counter. Tá. Poison, por favor. Ok, portanto. Esquece, não, afinal, este não é o meu encounter. Porque eu já tive. Já encontrei aqui um Pokémon. Portanto, não vale a pena. Tackle. Tackle e Tackle. Boa, nível 7. Esqueci-me de ir aqui. Pronto, já não posso apanhar nenhum destes. Chimchar vai à frente. O Ember. Ember. E Ember.
Yeah, duas potions. Ah, damn it. Ok, isto tá mal. Take out. Bom crítico. Ok, boa. Portanto, vou ter-me encalcarei daquele lado. Vamos só aqui curar-nos. É aqui, é lá em baixo. Turu, turu. Boa. Um journal. Vou ter a Eevee. Pronto. Estava a dizer que eu uso rare candies para não perder muito tempo a fazer evoluir os meus pokémons. É uma perca de tempo gigantesca, tanto para mim como para vocês. E os berries é porque eles também usam, portanto, eles usam apenas berries no, e usam potions. E eu não posso usar potions. Portanto, o que me faz sentido é que eu também posso usar berries e items ligados aos pokémons. Bem, primeiro encounter. Este sim é que é o primeiro encounter. Sarvi, ok. Tackle. Outro. Deixa eu ver aqui uma coisa, portanto, Sarvi. Mais ataque, menos special defense. Ah, ok. E run away, ok. Mais defesa, menos special attack, menos special defense. Kinai, ok. Portanto, vou ter intimidate, o que é fixe. Vamos curar. Antes disso. Não custa. Thank you. Tranquilo, Ember. Feito. E vocês? Tranquilo, vamos só curar e vamos já aqui ter a primeira batalha. Super tranquilo. Ok, vamos então dar aqui os Rare Candies para estar tudo a nível 7. Ter de ficar à frente. Don. Vamos ver o que é que ela diz. Ok, observe. Ah, é tranquilo. Feito. Ok. Vou só aqui arranjar uma coisa, portanto. Ok, couve está à frente, com um baita assim. 14, certo. E. Agora vamos já usar aqui já o Oranberry. Bora. Próximo encounter é. Ok, Sentret. Gosto. Não desgosto. Claro que é Absorve. Já aqui acrescentamos os novos dois pokémons. Um deles é o. Um deles é este. Pumas. E o outro pokémon é. Aqui está.
Eu tenho 5 Pokémons, que é fixe. A ver se ainda consigo e Berry. Ok, nível 7, let's go. Ok, covet. Tenho que trocar aquilo. Eu não jogo em switch mode. Vamos meter. Não, centered. Vamos meter quick attack. Vamos trocar. Vamos meter Starly. Minha, sorte minha. Turtwig now. E Razor Rift e Absorve. Ok, tudo fácil. Vamos só aqui dar Orange Berry a toda a gente. Esta Eevee não tem adaptability, o que é uma porcaria. Mas, ok, covet. Obrigado. Vamos meter Centred. E Quick Attack. Ah, tenho que trocar. Ok, Quick Attack. Oh, este Centred é muito fraco este gajo. Starry. Quick Attack. Bom crítico. Orange Berry. Agora batalha. Vamos trocar. Bem, estou mesmo a esquecer-me. Shit. Fogo. Bem, só para não começar tudo novo, esta vou deixar passar o de Chimchar.
antes disso, então vamos aqui. Garufo. Ter o mapa. Boa. Copa é fixe também. Bate. Tenho que mudar aqui isto, pá, fogo. Bora lá trocar. Sarvi. Fogo. Está um bocado perigoso, está. Qual vai ser o meu encounter aqui? Ok, bite. Bite. Ah, pá, desculpem, vou trocar também outra vez. Vou meter este. Um ataque. Cartuico. Feito. Feito aqui, curar. Tem golfo já. Vou só ir em baixo, ok. O Rio, ok. Thank you. Muito bom, o Riovozinho. A nível bué da baixo. É este nível ter um riolo é muito fixe. Agora vamos só aqui buscar o. Nope, não é aqui. Quick call, thank you. Vamos só aqui batalhar. Ah, entretanto, deixa-me cá ver como é que é o meu riolo. Tive sorte, por acaso. Riolo. Ok. Low kick a nível 1. Espera aí. Meto quo a nível 4. Ok. Inner Focus em vez de Adaptability. Epá, tem vantagens e desvantagens, né? Mas pronto. Mais velocidade, menos Special Defense. Ok. Ok, pode ser. Então vamos já meter. Já meter aqui um Pokémon bom, portanto. Espera aí.
Então, aqui um problema está. Pronto, agora corrigido. Pronto, vamos lá ver se agora não é rápido. O que eu estou a fazer é aumentar já a amizade. Assim fico já com o Lucario logo a nível 10. Espera lá, só para despachar isto. E agora se eu fizer Rare Candy. Espera aí, vamos só ver uma coisa. Counter nível 7, Bite ou Kick, Bite nível 4 para o Riolu. Shit. Podia ter Bite. Na boa. Querendo. Nível 10 então. E aí, eu não vou querer counter. Ok, minha equipa está ótima. Vamos buscar o Charmander agora. Já tenho aqui um Lucario, portanto, vou buscar aqui o Pokémon. O Lucario já nível 10, uau! Mais viciado é fixe. Mais ataque. Acho que tem o pior ataque, não? 17, 18, 18, 16. Ih, Starvee também é horrível. O cara está muito forte. Vamos meter aqui o Chimchar à frente. Lá. Pá, isto é tranquilo, portanto, Ember, feito, troca, Turtwig, Razor Whiff, feito, troca, nope, Sentret. Eevee. Quero Charmander. Já tinha feito. Lá. Portanto, um, dois, três. Mais ataque, menos defesa. Primeiro consigo. Blaze. Era só era o outro. Era só a power que eu queria. Ok. Bom. Bom. Not bad.
Ok. Acho que no final foi o melhor possível, portanto. Release, yes. Boa. Continua. Store. Agora vamos buscar os outros todos. Charmander para já fica no banquinho. Pronto, isto está tudo feito. Tá. Agora apanhar aqui dois encounters. Obrigado por botar balls. Aproveito para apanhar o Water Pulse, que é fixe. O de Road. Muito cedo, está bem. Ok, tem que ver a força deste Magikarp. Entretanto, vamos só aqui ensinar Water Pulse aqui a quem sabe. Até posso dar a bloquear isso aqui desse. Centra-te. Claro que sim. Sai. Foi isso. Não, não vou tirar nada daqui. Até Quick Attack é importante. O que se vê. Outra coisa, o Lucario tem mais velocidade e menos special defense, mas tem mais. Ah, ok. Então, se quer, vale a pena. Não, tudo é melhor. Pá, é Quick Attack, é Quick Attack. Portanto. Vendo bem. Para esta batalha não preciso, pronto. Vamos curar e vamos já aqui batalhar contra o Barry na primeira batalha. Barry que vai ser tranquilo, né? Acredito que sim. Portanto, 2 nível 10 e nível 11. Ok, vamos meter então todos os Rare Candies. Um. Seis crotch. Samo, ok. Perfeito. Deixa eu ver aqui o Magikarp. Não foi melhor. Ok. Mais depressa de defesa também é fixe. Ok, vamos começar Starvee contra Starvee. Ele já tem Barry, não tem? Portanto, tudo com Barry. Portanto, contra Starvee, Quick Attack. Onde é crítico, man? What the hell? Bem, não tô bem, portanto, o cara entra. Vamos trocar outra vez. É melhor trocar, é. Vamos meter Sentret. Vamos fazer Swam.
ataque. Ok. Vamos trocar outra vez. Vamos meter o que é Eevee. Contra o final é de fogo. Portanto. Ok, todos estes ficam. Eevee. Muito complicado. Agora sim vamos trocar para o Lucario. Ok. E vamos fazer a Force Palm. Outra vez. Well played. Isto tem Ember, pode me doer. E vamos trocar para. Para Eevee primeiro. Ok. Fazer o Covet. Que bem jogado. Que bem jogado. Na parte final roubei o. O Warren Berry dele. Muito fixe. Ok, vamos curar. E seguir viagem. Vamos já apanhar o encounter lá em cima. Pode ter sorte. Posso ter sorte. E vamos tentar apanhar o encounter de água ali em baixo. Preciso de é melhor aqui. Já tenho. Tenho que dar mesmo. Aqui tem que ser mesmo. Ah, ok, o Rumpole. Não é mal. O Rumpole até parece-me bem. Vamos trocar para um Pokémon mais fraquinho. Vai ser Turtwig. E vamos fazer. Tackle. Isto já foi muito. Vamos trocar nos pokémons, portanto tenho 3 normais, portanto 1, 2 e 3, este fica e vamos tirar a Eevee por proteção. Ok, Rare Candy. Ah, shit. Acho que o outro era melhor, não era o Dustox. Este vai ser o Beautify. Yeah. Yeah, é random. Yeah, o Dustox era muito melhor. Beautify, Bugfy. Ok. Take all. String Shot, Bug Bite, Poison String, Sting e a Duxox era muito melhor. Peraí, Iron Defense, Sharp Raise, ok, quero, quero. Side Tackle. Ok. Bug Flying com Gust, portanto sai Poison Sting. Ok. Ver aqui uma coisa. Thank you.
Fico fraca rocha. Fico fraco. Gelo e elasticidade dos dois. E depois. Ok, o Brito Fight tem boas fraquezas. É aqui porque tenho neste momento. Coisa Beautify Special Attack aumentou bué. Ok, ele é Special Attack Beautify, certo? Menos ataque. Ah, Raise Attack. What the fuck? Rivalry. Ah, o Attack Power, ok, Raise Attack. Agora não sei. Não sei muito bem. Ok. Ok, parece que também sou um bocado rápido, né? Mais ou menos 85. Não é mau. Então, não é mau. Portanto, bora lá. Vamos trocar aqui. Vou buscar aqui o Beautify. Beautify. Transparente. Agora sim. Bro, Patcher Perry. Acabinho. Pronto, não tenho nenhum de água, portanto. Portanto, eu aqui preciso mesmo de obter um Pokémon de água. Portanto, vou pescar. Dou, ok.
Corfish. Shit. Ok, corfish. Talvez Golden era a melhor opção, mas não é mal. Vamos mostrar quem? Bem, vamos ter o Starving. E vamos meter o Corfish. Feito. Parto Hypercutter é fixe, já acho que havia melhores, né? Cor fixe. Foi adaptability. Rebaixado. Rebaixado. 21-15. Aquajet 40. Vamos ensinar. Protect, também muito fixe, Vice Grip, Ardent sai. Está tudo bem, vamos só ensinar o Water Pulse. Em vez do Leer. Curar e a caminho. Fogo. Passar esta parte estava tão difícil. Ok, minhas primeiras batalhas, portanto. Erro meu. Ember no Cricket Talk e Quick Attack no Cricket Talk. Feito. Ok. Vamos fazer Ember no Jinx e Force Palm Jinx. Nenhum dos dois é bom, portanto vamos trocar. Beautify entra, trocar, Turtwig também. Super tranquilo. Vamos fazer Gust no Zubat e Razor Whiff nos dois. Okay, vamos trocar aqui. Vamos ter Corfish e aqui Redruff nos dois. Ok, Aquajet Sandshrews e Tackle Zubat.
Perfeito. Porcaria do absorve, mano. Radata. Protect. Protect. E Lucario. Anda proteção. Aquajet. Fortepalm. Nice one. Correu muito bem. Bem gerido por mim. Na corrida e matchup, portanto, Bitify entra em ação. Gasto 1, Gasto. Acho que é fraco contra. O bug é fraco contra Fighting Style. É. Tal como Fighting é fraco contra Bug. Que giro. Good job. Próxima batalha. A Sparrow. Vamos meter o Sentret à frente. Ok, era Psyduck afinal. Portanto, Quick Attack. Ok, good job. Super tranquilo esta parte aqui. Sentret vai à frente também. Eu acho sim. Sam. Beautify. Absorve. Uau. Manter-me. Ok. Não vamos bater agora. Vai ser headbutt, portanto não vou arriscar. Não vou arriscar. Ok, Corphish. E Aquajet. Vai ser grip. Bem jogado, sem nenhum problema. Realmente agora esta fase está muito fácil porque tem dois Pokémons que estão bastante evoluídos. Bitofy e o Lucario. Ok, vamos aqui. Bell. Em princípio não vou precisar. Um Bidafzinho, Quick Attack. E Quick Attack. E outra vez. Finalmente. Vou ter aqui um encontro e agora vai ser o Riol, queres ver? Será que é lá? É uma ótima pick. Assim também não vou lá, mano. Chega, bag. Xadude é uma ótima pick também. Faz, bag.
Ok. Mas devo ter um bocadinho melhor. Portanto, cor fixe. Muito melhor. Okay. Man, impressionante. Fechado, Aquajet, e Aquajet. Portanto, as tributárias devem ser tranquilas. Ember. Bela tecida, sério. Troca. Cor fixe. Uau. Projeto. Curar. Ok, boa. Vou manter. Troca Tartuic e Thrift. Ok, boa. Chegámos a Orenburg City. Vamos já ter aqui a batalha, provavelmente. Vá. Claro que o mais forte aqui é o Chansey, mas ainda não é agora. Ok. Vamos fazer aqui umas quantas missões. Primeiro, tenho já aqui uma batalha para obter. Nenhum. Então vamos só tirar aqui. Quem é que eu tiro? Fighting Metal. Por acaso tenho aqui já um metal, preciso de Metang. Será que podia aqui ir para um Pokémon diferente? Como deixa eu pensar. Trico, Mudkip, Ground, Water Ground. Não, acho que ter metal como psíquico continua a ser uma boa opção. Metagross é, sem dúvida, muito forte no futuro. Vamos tirar o Lucario, para já. Hidrogeodude. Podia estar também Sentret, não? E agora vamos fazer aqui, tratar aqui umas missões. Então, a primeira missão é obter. Oi, Steve. Rocket, para que quero Rocket? Espera aí, Metagross. Ok, vai ser Iron Fist afinal. Isso
Tanger and Fist. Estupidez. Ok, mas para o outro lado. O takedown não é tão fraco. Não, não vale a pena, já. Portanto, Amaraz, Mitrimaz, Bad Punch. Deixa-me cá ver aqui. Iron Fist para o Pokémon. Está aqui Mitrimaz. Bullet Punch também 2, ok, aumenta 20, né? Ok. Ou seja, pá, era preferível Queer Body. Mas preferia mil vezes. Dois. Três. E o último. Não há psíquico. Ok. O último depois provavelmente vai ser um ataque psíquico. Cada vez bem, não preciso de Fighting Style, portanto. Posso depois mudar. Ok. Na boa. Deixa eu falar aqui a demora. Estava aqui já a pensar para o futuro. Portanto, um belo Doom. Para já. O Doom não é preciso. Vamos só aqui visitar esta casa. Nada a fazer nesta casa. Perco tempo. Nope. Thank you. Okay. Ok, Ember. Troca, Turtwig. Foi Will, certo? Quero. Portanto, não vou querer nenhum. Já tenho um encounter. Um, dois, três. Trico, Torchic e Mudkip. Bag.
E agora fica. Fica. Fica o Cário. Não vou arriscar, enquanto colocar aqui a conta na boa. Geodude pode ficar. Portanto, destes todos não tenho nenhum de fogo, mas também não quero arriscar, não é? Ficou centered. Ok. Rare Candy, um, dois. Ok, feito. Será que é desta que tem o Onix? Ok, não chega lá abaixo. Já tenho o Geodude. Portanto. Não, não tenho. Trapinch é uma ótima opção. Vamos fazer Iron Defense uma vez. Mais que perfeito. Iron Defense segunda vez. Ok, agora vamos atacar. Trapinch. Aqui, Trapinch. Pode ter Arena Trap ou Hyper Cutter. É Background Type. Ok. Background Type. Takes 2 de Flying. O Bug é menos? Não. Ok, Bug Bite. Falhou. Ok, Bug Bite. Vou fazer Iron Defense. Ok, e agora. Pega a bola, let's go. Trapinche! Uau! Vai ser fixe este gajo. Mais defesa, menos speed. Nice. Ih, 31. Ok. Uau. Uau, era tudo o que mais queria aqui. Pronto, bora lá. Próxima batalha então. Aaron, portanto, vamos buscar aqui o Corfish à frente. Vamos fazer o Water Pulse primeiro. Belobin. 75, sai Water Pulse. Ok, Aqua Jet. Belobin. Ok. Acho que já está a nível muito alto. Belobin. Belobin outra vez, que ele ficou mais vento. Impulho a todos.
Vamos trocar, vamos meter Tartuque agora à frente. Vamos meter Ormberry. Já foi demasiado. Shit, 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 shit. Yeah, fuck, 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 fuck. Withdraw 1. Yeah, withdraw 2. Withdraw 3. E agora ataco com. Ele é Bugman. Portanto, background. Ok, Razor Leaf a seguir. É mais rápido. Withdraw. Nem há dúvida aqui. Uma batalhazinha, acho que já me. Ah, boa. Espera aí. É mesmo mau, portanto. Tá. Vou ficar, vou decidir. Mais rápido com o Zubat. Ok. Nenhum desses é bom. Ok. Pá, o upsolve aqui é à toa, né? De 20, 30. Aero Defense ainda pode dar jeito para alguma coisa. Para alguma coisa. Não, mas o absorve. Estou farto. Ok, está tudo pronto. Vamos só apanhar aqui um encounter. O encounter é o árbitro. Ok, foi bom.
Não, quick attack. Para o futuro este gajo, portanto, tudo bem. Vamos trocar. Já tudo. Medo. Boa. Vou evitar do meu lado. Vamos meter. Bem, não tenho ninguém. Pokéball, ok. E dama-te. Ah. Eu queria o Fumpy. Vamos trocar Beautify e Ghost. Mas só para ter. É bem defensivo. Bora. Pronto. Não há nada a fazer. Antes de preparar a minha equipa. Portanto, vamos só aqui buscar um itemzinho, né? Boss. Era só isto. Ok, bora preparar a equipa para o ginásio. Antes disso, vamos só limpar os dois treinadores. Portanto, eu tenho Jubilee City, não. Reinhard, Omanyte e Kabuto. Okay, portanto, Turtwig, onde estás? Speed tie. That was funny. Nível 16. Vamos meter agora o. Sim, vamos só aqui dar então rare candies. Dose em vez de tackle. Anorite. A Norite é bem roxo.
Ficou assim, pois não, vamos trocar. Nope. Ok, tranquilo. Ok, vamos fazer a nossa equipa. Será que consigo fazer sem morrer nenhum Pokémon? Vamos ver. Ok. Então, os Pokémons que eu vou enfrentar são os seguintes. Estou aqui a limpar isto tudo. Certo. Então, o primeiro Pokémon vai ser o Nosepass, ok? E aqui é o Pokémon que vai a. Eu preciso de um Ground Type, ok? Portanto, deixa-me cá ver aqui. Quem é que eu tenho aqui de Ground Type? Okay, o Hydro. Vamos fazer. Okay, o time já fica. E Rare Candy, 1, 2. Ok, e vamos dar um Umberry. Portanto, o objetivo do Manferno é usar o Taunt para impedir que ele use as habilidades de CC. Portanto, ele tem Stealth Rock, Sandstorm, Thunder Wave e Shockwave. E portanto, no Notepad, a minha ideia é simplesmente uso e depois troco para um Pokémon de Ground e assim consigo evitar que ele me dê ou Stealth Rock, ou Sandstorm, ou Thunder Wave. Vamos ver só os Pokémons que eu tenho. Withdraw. Ok. Ground tem 1, 2, 3. 3 Pokémons Ground. Não vou arriscar. Vamos só fazer aqui uma coisa. Critics é bom para reduzir, Sandstorm. Dark Side Pursuit. Tem Guts. Certo, mas este gajo de ter o Guts não é assim tão fixe. Porque eu sou de rocha ground e não apanho. Eu não fico a arder. Preciso de um Flame Orb. Para procuro. Ok. É neutro, portanto tudo bem. Ok, este menino vai ficar fora de certeza. Deixamos só aqui. Rock Tomb, Bite, Screech, Sharp, Reduce Defense e Save the Storm, portanto. Baixar a defesa ou baixar a velocidade? Shit. O que é preferível? Ok, vamos sair Screech. Pronto, mas este vou já guardar porque está ainda muito fraquinho. Agora. Rare Candy, 1, 2, 3, 4, Rock Slide, Mud Slap, Feint Attack e Bite. Não quer roll out. 21 com Arena Trap. Window. São tão lentos estes gajos. Ok. Acho que o Geodude é a melhor opção. Que aí faço defesa defense curl.
Muito provavelmente acho que é a melhor forma. Se for Node Pass, ok, tem nível de 15 e é modesto. Fogo. Ok. Estes são os status, portanto. Portanto, no pé Onyx. 16, 16, 15, desculpa, se fizer um bull 12. Ok, se tiver com mais 4, mais 6. Realmente é assim. Ok, tenho que fazer mais 4 de defesa. Ok, parece-me boa ideia. Portanto, vamos dar aqui um Bunbury. Este vamos trocar e vamos dar o Citrus Berry. Ok, portanto, começo com o Bonfern, faço Taunt, troco para o Geodude. E Geodude tenho que fazer 4. 4 defense curls, porque não tenho outra coisa aqui. Ok, boa. Então o nosso pass e trata assim. Depois tem o Bonzui.
Depois também temos aqui o Onix. Geodude. O Arvitar, que é o mais tranquilo, e o último é o Cranidos. Ok, estes são os Pokémons contra Cranidos. Não, vamos por partes. Nosepass, já sei como tratar, só preciso de 4 e depois fazer a Bulldoze até matá-lo. Não sei se vou ter muita sorte. Ah, peraí, tenho Brick Break. What the fuck? Brick Break. Ah, Bulldoze é melhor. Repolis, Tvetskor, Bulldoze, Rocktrow e. Vamos só ensinar aqui. Brick Break. Precisava de velocidade em vez de defense curve. Ok. O Bounce é fraco em Special Defense. Eu tenho Brick Break, Rollout, Defense Curl. Pronto, aqui este Rollout não pode ser o Beautify. Portanto, todos têm Rock Tomb, não é? Portanto, este não pode ficar. Vamos tirar aqui e vamos meter o Corfish. Corfish, tens aqui. Não. Está ali um Fire Punch. Ah, mas eu sou mais rápido do One Shot, né? Boa ideia também. Porque é que não fica o Turtwig? Faço o Withdraw. As 4 vezes. Ah, não pode ser. Certo, não pode ser. Era fixe, mas não pode ser. Portanto, este vai, claro. Beldon. Espera aí, já deixa eu ver só uma coisa. Portanto, Rare Candy. Swordsense. Shit! Sai Quick Attack então. Só este é que é o pior. Por causa do Beldum aqui fica também bem. Spin 38. 38 speed Lucario. E que tal Sorzance e tentar dar um shot a toda a gente? Vamos pensar aqui um bocadinho. Este é lento, este é lento. Geodude.
Eu venho também. Onyx. É rápido, portanto, deixa eu ver aqui. Onyx. Nível 15 contra Lucario. Nível 16. Parece mais rápido. O Onyx vai ter o quê? Muscle Bund com Joey. Joey, Joey, Joey. Ah, mais velocidade. Estou mesmo rápido. Deve ser. Ok, acho que sou mais rápido eu. E o Onix tem Bulldoze. Ok, acho que tenho aqui uma melhor opção. Ah não, sem dúvida. Parece que sou mais rápido toda a gente, sou naive. Portanto, se eu tiver mais dois. Ok, então. Nose Pass. Menos 02. Se for o Cario, né? Portanto, 15. 78 a 94. Ok, então acho que não tenho dúvida. Afinal, o pano vai mudar. Faço a Orzhanse uma vez e a seguir é limpar. Portanto, tiver mais dois. Ok, é o que dá ter um Lucario. Vamos trocar e vamos dar aqui um Lumberry, caso seja Thunder Wave. Lumberry aqui, deixa-me talvez aqui mais alguma coisa para meter a dormir ou algo assim. Não, nope. Tudo o resto tem que ser Citrus Berry. Aqui é Lumberry. Deve ser tranquila esta estratégia. Portanto, deixa eu ver se tenho mesmo Lumberry. Tenho. Por acaso, não estava à espera que tivesse um Lucario tão cedo. Portanto, ótimo. Portanto, Nose Pad. Portanto, vamos fazer Sourzance uma vez. Pronto, e a partir daqui.
Barry. Bom, pronto, a partir daqui já limpa todos. Não há hipótese. Portanto, vamos garantir com o low kick. Ah, esqueci-me dos sturdies. Ok, fiquei um bocado à toa. Jodud. Ok, Force Palm. Boa. Bom crítico. Onix. A cena é que já tem. A vantagem já é muito grande. 15. Portanto, low kick. Ei, tão clean. Se isto for sempre assim, vai ser muito fácil. Nível 17. 52, 43. Ok. 31, 48. Aqui é 5. Aqui é 15. Aqui não, é 20. Boa. E 40, certo? O árbitro. Pois eu. Eu. Assim não tenho sorte nenhuma. 15. Okay. Teu Metoclaw, limpa o gajo. Bora, Lucario. Bounce-V. O Kiko não matava agora. Force Palm. Pá! Efetivamente, nível 18 já. Fuck, Carnide é o último. Não está nada à espera. Ok, Force Palm, let's go. Pá! Nah. O Lucario sozinho limpou os gajos. A todos. É, esqueci-me de trocar os Pokémons no. Na minha. No meu UI. É boa. Super tranquilo. Batalha mais fácil que podia haver. Ok, vamos. Save. E preparar o próximo. Os próximos caminhos, portanto. Ok, vamos. Vamos. Ah, o cara fica. Claramente. Espera aí, deixa-me cá ver aqui. Comando Mar sem nível 19. Ok, vou deixar o Lucario fora então. Está nível 18, está muito alto. E deixo então Geodude, Turtwig, Corphish, Monferno. Tiro Beldum. E vou buscar agora aqui a Beautify, que é Bug Voador. E não vou arbitrar. E se calhar aqui o Sentret para ser diferente. Este aqui já tem Ground. Já tem já. Portanto, Sentret. Ok. Vamos só então. Adaptar. É aqui que troco pelo Geodude. Fogo. O Lucario é só OP. Também nesta altura é normal, mas fogo. Dammit, perdi o Geodude de algum lado. Geodude. Uhum.
Não tens jodude, que estupidez é esta? Ok, vou buscar um jodude. Pois já tinha, eu não sei onde é que estava. Bom, vamos só dar aqui Rare Candies para ficar todos no nível correto. 76. If the foe is holding a berry. Eu queria o material Iron Defense então. Pode ser importante para o Bite no futuro. Agility. Pode ser? Agora, Farret é poeda rápido. Que. Ok, horrível. Vamos dar aqui Citrus Berry. 1 e 2. E vamos meter agora o ferro à frente. Vamos só ensinar aqui o Brick Break. Sai Activity. Vice Grip 55, 75. Protect Vice Grip. Portanto, este agora é caminho. Tenho que editar aqui um bocadinho. Ok, também tenho que editar aqui o Pokémon ali. E não. Tranquilo. Okay, tudo tranquilo aqui e vamos batalhar. Tanta conversa. Portanto, esta batalha é super tranquila. Portanto, não tenho ainda fake out. Mas vamos fazer então Mach Punch. Não, Brick Break Glamio. Uau. Flame Lil Cascoon. E agora Brick Break o Stunky. Mach Punch o Stunky. Porcaria do Aftermath, man. E Flame Blue. O seu cão. Feito. Eu
Entretanto, deixa-me cá fechar estas páginas todas. Isto pode ficar. Vamos abrir aqui YouTube e abrir Twitch. Teu canal. Oh, desculpa. Aumento. Desculpa, bora lá. Thank you. Vamos só curar. Por causa disto mesmo. Muito poison. Já tive aqui um encounter. Nível 17 é alto o suficiente para não incomodar nem um bocadinho. Ok, mais quantos? Ok, tratado. Vamos trocar. Vamos meter o ferret agora. Vamos também meter o ferno lá para baixo. E vamos dar um citrus berry. Portanto, Zubat aqui é essencial como apareça agora. Dammit! Já tenho. Makuhita. Primeiro que Makuhita é que eu já tenho muitos Fighting Style. Que o Makuhita não me vai trazer nada. Ok, nível 6, portanto. Vamos trocar primeiro para Beautify. Vamos meter com Sunspore. E agora. Pokéballs. Yep. Bag. Mas nível 6 é tranquilo. Nunca tive uma corrida, mas também para já não estou a ver utilizar. Pois era este que eu queria. Quick Attack. Ok, boa. 204, já tive encounter. Mas com três batalhas. Ah, tranquilo. Quick Attack. Sam. Vamos trocar e meter Beautify. Ok, não foi uma boa altura. Ok, vamos trocar agora. É mão ferro, pá. Pá, simples. Este rush era bem importante ter um destes. Apesar que já tenho tantos fighting styles que não. Não é preciso. Ok.
Portanto, os treinadores que eu estou a ter agora aqui é. O Rampo. Vamos. Eu vou ter o Ferret. Ah, não. Não é crítico. Sai Brick Break. Ganda é crítico, eu tive ali, mano. Uau. Tive sorte de correr bem, senão está outro modo. Ok. Bem, o Onfarn é que teve que carregar isto tudo. Ok, let's go. Vamos meter aqui os outros à frente. E vamos meter o Beautify. Nope, não vamos nada. Vamos assim, porque não tenho mais voadores. Portanto, vamos fazer Slam no Plusle com a Razor Leaf nos dois. Okay, quick attack para acabar com o Plusle. Blood Seed no Mine. Okay, quick attack no Mine. Okay. Portanto, agora aqui quick attack. Boa. Blood Seed. E já estamos em Foroma Town. Nice. Para já esta equipa que está aqui está ótima. Monfern já está no máximo. Vamos guardar. Vamos buscar aqui então o Charmander. Vamos meter um Rare Candy no Charmander. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Todas as 16, né? É isso que eu queria ver. Portanto, vamos já aqui. Ah, enganei-me. Double 35, não vale a pena. Dá 70. Yeah. Fire Tackle. Ok, para já vou só trocar aqui um Pokémon, vou meter o Charmeleon. Alterar. Ok, bora lá. Ferret continua à frente. Por acaso não. Ah,
Aqui tranquilo, Ember. Ok, Totodile, Turtwig. Não quero outro de fogo, portanto, depositar 1, 2, 3 e. Mais special attack, menos special defense. Damn it. Blaze e torrent. Portanto, mais defesa, menos ataque. Deixa-me cá ver aqui o Totodile. Deixa-me cá ver os meus Pokémons. Não, ainda tenho um. Não, é óbvio. Depositar. Bye. E bye. Store. Ainda não perdi nenhum Pokémon. Que é ótimo. Portanto. Um, dois e três. Já mantenho os meus Pokémons. Vamos tentar falar com toda a gente. Boa, temos 40, Aerial Ace. Não tem não. Spare deck, thank you. Nope. Thank you. Okay. Vou ter um Pokémon dielétrico a seguir. Agora mesmo. Let's go. Rota 205. Ok, I can help you. Qual é o meu Pokémon elétrico? Magnemite, outro metal. Não foi bom. Não foi muito bom. Bite. Não, nunca mais. Ok, Magnemite. Electric Steel. É horrível. Isso não é Shockwave e Magnet deste lado. Pois preferia Voltorb. Vamos. Ok. Quero ver só o que é que ele tem mesmo. Tem Sturdy tão horrível.
Tão horrível. Epidez. Ok. Stardia é mesmo horrível. Sem vantagem nenhuma. E agora vamos lutar contra. Golpen. Parece-me tranquilo. Agora fixe à frente. Isto deve ser batalhas muito tranquilas. Portanto, break break. Aqui há Aquajet. Vamos proteger-nos, Jodude. E está por aqui. Oito. É, vai fugir. Deixa estar à vontade. Curar. E agora vou lutar contra um Zubat e um Kruangank. Ok. Tum, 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 tum. Quem é tratado do Zubat primeiro? Eu não quero mudar para já, portanto. Agora fixo. Pode ser. Deve ser tranquilo. Então eles têm então Zubat e Krogank. Ok. Portanto. Metal Claw, Bite. Vamos fazer Ember no Zubat e Aqua Jet no Zubat. Evolui nível 18, perfeito. Uau. Vamos fazer Ember no Spinarak e Bubble Beam no Kruangank. Não morre? Morre, sim, nice. Ok. Troco para o Beautifly, que eu tenho poi. Sim, bora. E aqui é. Ele é poisa, não é? Vamos também trocar aqui. Vamos meter então o. Ok, Ferret. E portanto aqui vamos fazer. Gust. Com. Ataque. Gust, Silverwind com Kupitaka. Ok, Gust com Kupitaka. Perfeito! Batalha easy! Agora vamos só aqui Citrusberry. Melhor encounter possível. Sandspore.
Pronto, fogo. Agora tumbas, tumbas, tumbas. Ok, vamos trocar que não me deixe. É, não queria atacar, não. Tartuic. Vamos fazer Bloodseed. Este vai ser lindo quando evoluir. Apesar que é mais um fighting style, mas pronto. Ok. Mais ataque, menos defesa. Technician. Ok. Na. Por acaso. Era preferível o Poison Heal, né? Poison Heal era muito mais OP. Né? Portanto, tudo o que sejam ataques abaixo de 60, tipo, fica muito mais forte. Portanto, Force Pound, Drain Punch, Mach Punch, 1, 2. Portanto, passa de para mais 50%. Portanto, Drain Punch que é 60, mais fica 90. Portanto, é uma guarda forte. Já. Mais Spore. Só naquela. Nível 19 Spore. Uau, shit! Fica para o futuro. Com a equipa que tenho, posso enfrentar assim. Bah, pirata lá, vai avisar a tua chefe. Vamos voltar aqui. E nesta primeira batalha vai ser Grimer, portanto preciso de Ground Type, está aqui. Feito. Rock Throw, tem Levitate. Ok. Vamos trocar então. Ferret. E então vamos fazer Quick Attack e Sam. Give up on rest. Se eu meter um Lumberry. Sim, mas não quero não. Give up on rest. Kakuna, Charmeleon na frente. Deve ser tranquilo. Dragon Rage mesmo in clutch. Portanto, Bite, Metaclaw. Vamos deixar o Bite. Feito. Ok, então vamos agora à base. E vamos preparar a nossa equipa. Portanto, contra Zubat. Quem é que dá one shot no Zubat?
Mega Drain dá 40 damage. É o Bug Bite aqui. Fica bem. O Sandspore aqui pode ser fixe. Tem bug. Quero. Grota com Bell Does, nice. É 60, ok. Spark Thunder Shock. White Scream, Sonic Boom, claro. Shard Spin, não quero. Vamos ensinar Shockwave. Antes disso. Claro que sim, portanto. Shockwave. Mais um bom, portanto, Wave. Magnet Bomb, ok. Este é horrível. Ok, deixa-me cá calcular. Portanto, Magnemite, nível 19 contra Zubat, nível 18. Acho que mato um shot, né? Portanto, se eu fizer Shockwave. Shockwave? Parece-me dar um shot. É naive, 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 naive. Mais velocidade, ok. Ele é mais rápido que eu. Poison Fang, Wing Attack, Toxic e Confuse Ray. Portanto, vamos dar aqui. Aqui um. One Berry. Ok, e ele trata dele. Quer dizer, antes disso, só garantir. Defesa 20, boa. 24. Ok. 46. Tem menos um damage. Ok. Ah, ok, já percebi. Ok, já percebi já. Ok, bom, é isto. Portanto, o meu Magnemite limpa o Zubat, one shot. E não tem hipótese nenhuma. Depois guardo o Magnemite contra o Yanma. Porque o Silver Windbug contra. É o Sonic com o chato. Arcata, Silver Wind, ou seja. Eu depois tenho uma boa hipótese para me defender. Deixa-me caber aqui então. Yanma. Airslash. Não, é Aircutter, ok. Aircutter. Boa. Aircutter e Silverwind. Ok, aqui dá mais.
mais rápido, faço Thunder Wave, fico mais rápido e ataco. Momento. E Shockwave mata. Esquece o Thunder Wave. Mata duas vezes. Ok, boa. Magnemite capaz de upar os dois. Perfeito. Agora contra Bronzor e Puragui. Grotol. Tens Bulldoze já? Tens. Portanto, Bulldoze. Puragui é fraco contra quem? Contra Fighting Style. Ok. Portanto, aqui é o Lucario. Feito ataque. Aqui não há dúvida nenhuma. O Lucario vem. Não há dúvida nenhuma. Vamos fazer aqui Rare Candy. É tal Sound. Stop trying to teach Metal Sound. Yes. Ok. E Citrus Berry. Não, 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 não. Lamberry. Withdraw. Inferno. Tem que ser. E o último. Quero um Dragon Rage, não quero. Charmeleon também. Em princípio, eu acho que não vou ter problemas nenhuns. Mas vou deixar o Lucario contra o Puragui. Beautify aqui dá vantagem para alguma coisa? Bug, contra Psíquico, quem é que eu tenho? Ah, Bug, sim. Beautify está aqui bem para o Bronzor. E contra Yanma? Ok, contra Yanma eu preciso também de rocha. Portanto. Quem sai aqui? Vamos meter aqui o Yarma, vamos. Vou deixar o Bug. O Lucario. Grotolf. 40. Ok, vou tirar o Monferro então. Monferno e buscar o Geodude. Boa. E assim vamos fazer. Ok, acho que vai assim. Magnitude, Defense Curl, Rock Throw. Não, é sempre. Ok. Tudo preparado, né? O Lucario aqui contra Puragui é na boa. Bora lá. Então, Magnitude. Magnite limpa o Zubat. Não vai meter o Yanma de certeza, vai meter o Bronzor. Quando meter o Bronzor troca para o Beautify. Beautify então vai ter. Vai ter. Espera aí, Bronzor. Bronzor. Ok, nível 18. Isso foi Beautify, Beautify. Se tiver nível 19, eu se tiver aqui Bug Bite. E Silver Wind.
se for Charmeleon e estiver com a 19, certo? E se for com Ember? Ember 37 por 48, ok? E se for Dragon Rage? Mato em duas vezes, né? Ok, então vamos dar aqui Lamberish e o Beautify também. Ok. Agora está aqui por causa do Shell Armor. E vamos trocar para dar aqui o Lamberry também. Lamba. Ok, vendo bem, Grotto aqui não é uma boa ideia. Meter a dormir. Portanto, é melhor aqui este. Sai Razor Leaf. Sai o Face Powder. White Scream. Pode ser também. Grass Wish, Musical Leaf. Pronto. E assim tem aqui uma boa opção que é a Bayleaf para fazer o que eu quiser. Vamos meter aqui então só o Citrus Berry. Ok, então assim a minha equipa está. Amberry. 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 Citrus Berry aqui. Citrus Berry aqui. Ok, está feito. Bora lá. Vamos então lutar. Contra o comando Mars. Vamos só aqui editar a imagem. Portanto, Magnemite, que acho que não tem nenhum. Magnemite. É muito rápido. E entretanto aqui troca. Ok, para lá. Pumbas, pumbas, pumbas. Ok. Charmeleon pode ficar. Beautify pode ficar. Aqui é Lucario. Boa. Geodude fica. E agora a Bayleaf. Está aqui para baixo. Está aqui. Bora. Bora lá, estou confiante. Comando Mars costuma ser difícil, mas acho que estou bastante tranquilo nesta batalha. Portanto, Zubat vai à frente, eu mando Magnemite e faço Shockwave. Why? Ok, thank you. Yeah, one shot. Super tranquilo. Yarma já. Oito, Shockwave.
Ok, fica sempre mais rápido. Shockwave. Vamos trocar. Quem é que tem Mach Punch ou algo assim? Ninguém, pois não. Ok. Ok. Já me arrependi. Já me arrependi, né? Tímido. Silverwind e Aircutter. Tenho que trocar uma Magnemite. O lugar é mais rápido e morro já a seguir. Agora, para quem? Quem? Babyf. E depois ele vai fazer ataque, um dos ataques e troco para Jadude. Rock Tomb. Deixa-me só pensar aqui uma coisa. Bug. É fraco contra. Bug é normal. Bailiff. Já me tramou-me. 19. Ambos dão o mesmo dano, mas portanto, vai ser random. Teoricamente, Silverwind seria a melhor opção. Beautify. Não, aqui ele vai de certeza usar Sonic Boom. Detect. Também poderia ser uma opção dele. Portanto, Geodude primeiro. E ele depois vai fazer Silverwind. Certo? Bora lá. Exatamente. Estou com esta vida. Eu morro, né? Morro sim. Portanto, Silverwind agora. A melhor opção é Charmeleon, correto? Portanto, 19. Oh. Charmeleon é a melhor opção. Uau, ok. Plus one, plus one,
Passuano. Não interessa. Este vai-me doer. Se der-me crítico, morri. Agora aqui, Ember. Ah não, Dragon Rage, né? Cento já vai dar arriscado ficar. Perfeito. Ok, Silver Wind ou Sandspore? Beauty Fly. Ah, ok, 19. Certo. Portanto, eu tenho aqui Silver. Silver Wind. Aqui está a 100%. Silverwing e Bugbuzz. Bugbuzz. Ok. Não, Bugbuzz. Bugbite. Vamos tirar um damage parecido. Mais um. Portanto, ok. Bugbite primeiro. Não, Silverwing primeiro. Vai um. Beautify com passou a tudo. Puragui 19. É mais rápido ainda. Uau. Tem que trocar, infelizmente. Infelizmente queria atacar com ele, mas já não vale a pena. Portanto, Kario. A 19. Vou Kick ou o que Yes!
Zero mortes. Conseguimos. Tá feito. Já cheguei até ao comando Mars sem ter perdido nenhum Pokémon. E tudo por culpa do Lucario. Bora lá. Próxima fase. Thank you. Já foi, vou finalmente ter um garagem, que é fixe. Vamos curar os Pokémons. Let's go. Meia. Estou há quase 3 horas a jogar Pokémon. Vamos então aqui só guardar estes Pokémons todos, fazer a nova equipa. Portanto, vamos buscar aqui. Deixa eu só ver aqui os próximos. Ok, Diglett, Sheldon e Enamel. Ok, portanto preciso de um de água e vai ser o Garados de água. Acho que seria um bocado óbvio, né? Portanto, Rare Candy 1. 2, 3, 4, 5, bounce, 6, 7, 8, 9, 10. Garados com bite, sai splash. Bayleaf também está aqui, se quiser. Ok. Chikorita e Bulbasaur, portanto preciso de um de fogo, portanto o Charmeleon ou o Monfern. Já vou lá. Ponita, água já tenho. Ponita, Marowak, portanto preciso de um ground type, tenho um. Este não é ground type, tenho um. Vai Groton, que tem, tá, e vai Geodude também. Ok, que tem grau. Ok, boa. Certo. Depois de Shellos, preciso, já tenho um de relva, certo? Onix também. Machop Monkey e Meditite. Portanto, o meu Beautify acho que é suficiente. Não preciso mais nenhum. Certo? Também é mais forte. Acho que foi. É assim, bora. Vou do bug. Piplup e Chimchar. Portanto, erva já tenho um e água também já tenho um. Aipon, Swakot e Table. Momento. Ficam dois voadores, tratam deles. Sim, preciso um. Metal. Ok. Portanto, a Eevee também não quer perder. Baby, já tenho um derva. Podia ser o Ferret, né? 32. 32, 26. Ok. Perder o cara aqui era perigoso, né? Só que
Neste caso, ainda mais perigoso é perder. Deixa o Lucario fora. Trago o Ferret para se acontecer uma desgraça. E também tenho fight, e também é fighting style. E trago de eletricidade. Não, é muito fraquinho aí no início. Preciso de um de fogo. Está aqui. Vamos fazer save. Primeiro save sem Pokémons aqui. Uau. Vou só à casa de banho, já vem muito rápido. Estou de volta, malta. Só um pouquinho. Boa, estou melhor. Bora lá, vamos só aqui ajeitar aqui. Ajeitar os Pokémons, portanto. Caralho à frente. Charmeleon pelo Monferno. Tá. O tio vai fica, o Lucario saiu pelo Ferret. Também saiu pelo Grotto. Let's go. Não, vou parar por aqui. E continuamos na próxima parte então. Portanto, paramos por aqui. Obrigado a todos quem assistiu. Correu muito bem hoje. Não perdi, perdi zero Pokémons. Tenho uma boa equipa. Tenho uma ótima equipa, malta. E portanto, continuamos na próxima vez. Fiz 3 horas de stream. Vou trabalhar aqui um bocadinho nas edições. E pronto. E é o que temos hoje. Portanto, obrigado a todos e até à próxima.